Bullseye. Chefezinho da manhã, gente. Se eu aparecer no pintezinho lá. Tá, não. Ah, o cara tá aí? É. Ah, dá uma porrada nesse arrumado. Tem que falar disfarçado, né, gente? Ele acha que você tá falando estranho importante. É. Ele gostou do cara, mano? O cara é gente fina? Tem primeiras impressões? Sim ou não? Fazer umas perguntas assim, sim ou não. Eita porra, peguei scout permanente. Caralho. Caguei. Olha o monstro agora saindo. Agora o monstro vai sair, hein? Agora quero ver quem segura. Quero ver quem vai segurar o monstro. É... 4, depois 3, depois 5. Posta lá no YouTube lá, mano.